E aí, pessoal, mais uma jogabilidade. Já é a terceira vez que estou fazendo essa fase porque. Ai, cara. Nossa, tô com saco cheio de fazer essa foto. Tô gravando porque eu tô fazendo aqui o Tier 4 de dificuldade. Aí eu decidi gravar porque era mais um save que eu consegui. Com voluntário vivo, né? Mas isso aqui não tá ajudando. A primeira vez eu consegui passar de boa, mas a segunda vez não tá dando certo porque o jogo tá bugado. Ele tá dropando, tipo, vamos supor, tem uma porta metálica. O negócio do item, eu não consigo ativar a porta porque aparece o negócio de um item que tá do outro lado da porta, entendeu, cara? Então. Já é a terceira vez que eu tô gravando essa gameplay, meu. Já tô com o saco cheio desse. Opa, opa, opa. Opa, opa. Eu acho que eu consegui munição pra Grenade Launcher. Consegui Grenade Launcher. Consegui munição para Grenade Launcher. Cara, me dá um RPG, vai. Me dá um RPG. Acho que eu vou usar um Grenade Launcher, cara. Já não aguento mais jogar isso aqui. Pera, eu vou trocar aqui pelo suppressor. Esse aqui eu vou trocar pelo lança-granada. Beleza. Vou matar gigante com lança-granada. Vai, foguinho. Lança-granada vai ser a minha solução. Aê, consegui matar. Cara, esse Grenade Launcher me salvou. Aê.
mas não sei que ele fica vivo. Belezinha. Eu vou fazer aqui o soro. E... I am alive, I am okay. Então ele está vivo. E eu desbloqueei o Tier 5 de dificuldade. Tier 5 de dificuldade. Qual que eu pego? Engineering. Engineer. Vou pegar esse engineer. Aí eu vou. Aí não muda nada, né? Já consegui cura, então. Muda alguma coisa? Keep fighting, no matter what. Continue lutando. Cada uma. Eu vou destravar tudo. Oh, grenade launcher. Vamos ver o que tem no armory. Nossa, eu vou ter. Eu tenho tudo isso. Porra! Tudo isso? Vou querer uns. Uns 5. Bateria. Cadê? Gear. Explosivo. M16. Machete. Esse aqui. MP5, filtro de óleo. Scrap. Eu vou querer uns. Uns 4. MP. Esse aqui. Acho que só, cara. Vou querer uns 50. Uns 50 disso aqui também. Uns 50 disso aqui também. Né, já que dificuldade 5, aí eu vou assim bem. Essa vai ser a última gameplay mesmo, né? Eu também já tô com o saco cheio, já finalizei esse jogo. Goodbye. Deixa eu fazer Fire Army Parts. Eu vou fazer o... Cadê? Isso, Flamethrower. Aí o que eu quero fazer aqui é o negócio aqui. Eu preciso de propane. Cara, eu preciso de propane. Né? Aí vamos aqui abrir. Aumenta o nível de dificuldade pra Tier 5. Ó, running dry, cara. Menos. Ai, cara. Infected Claw. Cara, mais 20, tough target. Aumenta o... Cara, aumenta o... Ah, bosta. Infected, não. Shorten Alive. Already Dead.
Bosta. Soft touch. Melee. Pronto. Escassez. Cara, eu vou tirar Infect Agility. Shorten Life, eu vou colocar escassez. Ah, cara. Red Powder, Infected Claw. Tough Target, eu vou colocar. Ah, bosta. Cara, Shorten Life. Pronto. Vai assim mesmo. Dificuldade level 5. Então vou dar uma finalizada na gameplay. Talvez eu grave a dificuldade level 5, mas vocês vão ver eu usando o cheat, porque não dá, né? Então é isso, espero que vocês gostem da gameplay. Deixa aquele like, dislike, comente, compartilhe e se inscreva no canal. Valeu!